Aê, povo! Sejam todos bem-vindos à sua Web TV Angolana. Eu sou Erickson Cabral. Já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e compartilhe o link da notícia para mais pessoas ficarem ligadas nas novidades da Fazenda. Há um mês do reality mais esperado do momento, a gente tem uma novidade. Rodrigo Franca, o Dorminhoco do BBB 19, foi um dos nomes cotados para participar da Fazenda 2019. Vale lembrar que Rodrigo foi um dos participantes mais polêmicos da Fazenda do BBB. Ele foi polêmico porque atrapalhava o jogo do pessoal dentro da casa. Ele também foi apontado como um dos culpados pelo fracasso do BBB 19. Além disso, Rodrigo também processou Paula. Ele, após o programa, abriu uns processos contra a Paula de racismo. Vale lembrar que Rodrigo Franca é ativista pelas causas negras. Além disso, Rodrigo Franca também é ator. O que vocês acham da participação de Rodrigo na Fazenda? Comente, compartilhe, fique ligado no nosso canal. Essas outras informações você acompanha aqui em primeira mão na sua Web TV Angolana. Eu vou ficando por aqui, galera. Fui!